pegamos o caminho errado, vamos ter que passar pelo lendário Homero Peninha. Ele toma conta da saída final. Saudações! Eis então que anuncio as regras do nosso desafio. Vou sussurrar uma senha para a massinha e ela deverá descrever para a origami agorinha, sem pronunciar a palavra. Opa, beleza, tipo charada. A Kami tem que adivinhar a palavra que eu tô descrevendo. Tá bom, parece bem fácil. Esperem, há uma pegadinha. A massinha deverá falar em forma de poesia sem um erro sequer. Em forma de poesia? Coça, se fracassarmos, seremos arquivadas pra sempre. Juntas nós vamos conseguir, amiga. Hã? Existem 100 irmãos que se dão as mãos, de estrutura fina, numa só espinha. Eu sou a parede que os divide. Retire-me e a sabedoria progride. Uou, coça! Tá bom. Irmãos que dão as mãos, numa só espinha. Ah, páginas! Um livro! Vejamos. Uma parede que os divide. Retire-me e a sabedoria progride. Já sei! Um marcador entre as páginas de um livro. Acertou, garota! Eba! Brilhante! Estou em total sintonia. O acesso para o seu retorno foi concedido. Como conseguiu, força? Não sabia que era tão boa em poesia. Eu li a geometria da poesia. E aprendi muito sobre poesia. Eu sempre quis ser boa nisso. Coça, me desculpa. Eu estava errada. Você tem foco, mas do seu jeito maravilhoso. Você é uma amiga de verdade. Kami, poemas são sobre regras. E agora eu percebi que regras são legais. Elas mantêm as coisas organizadas e maneiras. Como a sua biblioteca. E como você, a origami mais incrível que eu conheço.